Bom, estamos aqui com o novo controle de 6 botões da Tectoy 2018. Manualzinho, certificado de garantia. Não tem o botão mode. Eu já abri ele aqui para a gente ver por dentro. Vamos comparar ele com outros controles também. O pluguezinho parece ser um pouco melhor do que o da Tectoy, que vem com o novo Mega Drive. Os parafusinhos também são maiores do que o modelo outro que eu tenho. Borrachinhas. Aqui diz Tectoy Heavy 02 07 716. Será que essa plaquinha seria do ano de 2016? Não sei. Pode ser. Mas de toda forma tem esse chipzinho aqui, tipo bolha. Bem mais simples que o outro também, que o original. A plaquinha também parece bem mais simples. Agora vamos ver o outro. Bom, esse aqui é o outro modelo que eu comprei anteriormente. Comprei vários deles, gostei muito desse outro. Pluguezinho também semelhante, mas o cabo é branco com a ponta preta. A carcaça parece ser exatamente a mesma, exceto pelo botão do mod aqui. Lembrando que esse novo aqui, ele tem internamente aqui a parte para encaixar o botão do mod. Tá? Tem aqui, ó, onde encaixaria aqui. Tem até o quadradinho aqui onde encaixaria a microchave. Mas vamos abrir esse aqui agora para mostrar esse aqui por dentro, para vocês verem a diferença de qualidade. Os parafusinhos são bem pequenininhos desse, diferente do novo que são parafusos grandes. Olha só a diferença do parafusinho daquele anterior que eu tinha, desse novo. É bem pequenininha a cabeça, até é difícil de ter uma chave que alcance aqui, uma chave que sirva aqui. Então esse novo é bem mais fácil de abrir. Ele até, esse anterior ele tinha uma cola no parafuso aqui. O novo, não, o meu pelo menos não tem cola nenhuma para proteger. Esse que eu tinha anterior aqui, a qualidade da placa é muito superior. Até o verniz é mais brilhante. E tem um chip de verdade aqui também. Resistores de verdade ali. O Tectoy aqui é bem mais bonito o escrito aqui deles. Com certeza são empresas diferentes que fizeram essas duas placas. E aqui para quem gostaria de saber se esse controlinho aqui, acho que é do Guitar Idol, Mega Drive Guitar Idol, se ele funciona, seis botões com algum jogo, esse meu não funciona, ele é todo interligado aqui, ó. Esse contato com esse, esse com esse, então nesse aqui não tem possibilidade de ter seis botões, que são todos interligados, até porque esse chip aqui não permitiria isso. Com relação às carcaças aqui, tudo indica que foi feito na mesma forma. Todas as numerações aqui no plástico são iguaizinhas nas duas. E aqui por dentro, dessa rodinha aqui, ele tem um defeitinho aqui no plástico. É igual nos dois, um defeitinho micro. A câmera acho que não consegue ver. Uma deformidade. Mas é igualzinho nas duas.
Sempre que tem uma falhinha nesse, tem naquele também, é muito parecido. Provavelmente foi a mesma forma, só mudaram esse corte aqui. A parte de cima aqui já foram feitas em formas diferentes, deste meu pelo menos. Tem algumas diferencinhas por dentro do plástico que você vê, mas é coisa muito pequena mesmo, difícil de notar. Agora para vocês a placa do controle original, aquele antigo, preto, 6 botões. Isso aqui é feita pela Tectoy, Zona Franca de Manaus. Tá com um defeitinho aqui que foi consertado. E aqui um japonês. O logotipo da SEGA aqui. Falar um pouco para vocês também aqui sobre os plugs existentes que eu conheço. Tem esse aqui, meio zoado esse aqui. Tem esse aqui que parece feito em partes plásticas encaixadas, também original. Tem esse aqui que é o do novo da Tectoy. É o mesmo desse aqui, só a cor que muda. Tem esse aqui também que é o mesmo modelo, só que ele vem escrito SEGA. Tem esse aqui também que é o do novo Mega Drive da Tectoy, controle grande. Ele é bem mais simplesinho que os outros. Aqui comparar o tamanho com o outro. Ele é bem mais curtinho. Parece um pouco mais fraco.